De agora até o futuro, Edgar. Small. Se envolveu agora. Agora que eu não tô gravando na tela, eu tô com uma programação agora. Pronto. Vamos lá. 3, 2, 1. Small. Peraí. Opa, mexi aqui. Não, tá aí, tá profissional. Time da BBC de Londres. Não é palma, não. Olha lá, olha lá. Você fez assim já. We're rolling. Cortou?